uma marca Hyundai que hoje é uma pujança dentro do Brasil. Acreditamos nas pessoas. O HB20 é um carro que foi ousado quando veio para o Brasil. Um carro ícone no mercado brasileiro. Que vocês vão ver o quanto ele é ousado hoje. Vamos lá conhecer o novo HB20. A pista é muito difícil, mas o carro é muito legal.